Dois deputados ocuparam a tribuna do parlamento para falar sobre denúncias encaminhadas ao Ministério Público Estadual. O primeiro a falar foi o deputado Milton Obos, líder do Bloco Social Democrático na Assembleia e presidente do PSD em Santa Catarina. O fundo partidário é muito grande e Santa Catarina deve ter negociado um valor muito grande e hoje estão fazendo cooptação de líderes políticos em troca de dinheiro para mudar de partido, para ir para o PSL. Não só o dinheiro do fundo partidário, o que é mais triste, dinheiro do governo do estado, dinheiro do povo de Santa Catarina, para o prefeito que mudar de partido, ele receber um convênio para fazer obras na sua cidade. Já o deputado Bruno Souza apresentou denúncia ao Ministério Público de Santa Catarina sobre a compra feita no final do ano passado pela Secretaria de Estado da Educação de 83 Fiat Stouro e duas Renegades, com preços unitários variando de 120 a 150 mil reais. Nós compramos carros de luxo para a secretaria. Isso não tem como isso ser correto, em hipótese alguma. O problema é que, além de ser imoral, de ser uma falta de respeito com quem paga muito imposto em Santa Catarina, além disso, a compra é irregular, porque foram comprados 85 veículos em uma categoria que se chama representação, é assim que define tecnicamente, só que o problema é que foi como que essas categorias, basicamente essa categoria só pode ser usada para comprar veículos para o governador, para o vice-governador e para os secretários.